Olá, meus amigos! Sejam vocês todos muito bem-vindos aos canais que ajudam você a questionar esta realidade. Sejam todos muito bem-vindos aos canais Marcelo Marins Consciência Cósmica e aos chamados a despertar. Quero dar boas-vindas a todos os amigos neste planeta, nesta terra dimensional, nesta dimensão. Você que se encontra em qualquer lugar deste mundo, muito obrigado pela sua atenção, onde quer que você esteja. É uma honra imensa falar para você. Eu também quero agradecer as pessoas que nos ajudam, mandam contribuições para a nossa família, para o canal, apoio ao canal. Muito obrigado pelas ajudas de vocês. E generalizando a tudo e a todos, muito obrigado mesmo por toda a atenção que vocês nos dão, todos vocês, tá certo? Bom, pessoal, vamos dar sequência à série Kiras. Série essa que demorou para vir, mas veio. E vem trazendo muitas respostas para muitos questionamentos para muitas pessoas que viviam suas vidas em dilemas, procurando respostas para coisas que encucavam, né? Deixava a pessoa ali em dúvida, em questionamento sobre ela mesma. E essa série ela veio para trazer muitos pontos finais em muitos questionamentos de muitas pessoas. E eu fico muito feliz em estar servindo. Ontem, quando eu abordei para vocês, foi um vídeo forte, onde eu falei sobre os felinos que vieram, um grupo aqui. Porque os felinos, eles são um grupo... Os felinos são muito, o que eu posso dizer, diplomáticos. Eles são muito analíticos, analisam muito. Então, eles fazem algo sem se comprometer, por exemplo. Não vamos mandar um agrupamento de... milhões. Não, vamos mandar um grupo pequeno e ver no que dá, se vale a pena, se vale a pena para os nossos interesses, se isso não causará em nós, de uma certa forma, um prejuízo muito gigantesco. Então, é assim, nós podemos ajudar, mas se não vierem aqui nos atacar, nós podemos ver o que nós podemos fazer para ajudar, sem nos envolvermos profundamente. Então, eles não o quê? Eles não compram, ou eles não... não compram a causa para si. Não tomam a causa para si. Então, eles veem o que pode ser feito. Entenderam? E aí, o que acontece? Eles mandaram o quê? Um grupo pequeno. Enquanto os canídeos... se for fazer um parâmetro, é uma coisa que parece, você pode analisar, parece muito o que a gente vê hoje. Geralmente, vamos fazer uma análise bem interessante. Se você for perceber, você vai ver que o cachorro, ele é aquele que ele se entrega, ele se dá, ele compra a causa do dono. Ele compra a causa do dono, enquanto que o gato... ele já é preguiçoso, não que os felinos sejam, mas vamos pegar mais um exemplo que nós temos aqui, um gatinho. Então, geralmente, quando chega o dono da casa, ali chega do trabalho, a dona, eis o quê, né? Eis que o gato, ele fica lá, né? Fica preguiçoso. Ele, enquanto o dono não entra na casa, ou a dona, aí ele... espreguiça, ele olha, ele certifica que é o dono, aí ele desce, aí se ele tiver com vontade, ele vai lá e ele faz um carinho no dono, não é assim, Fabiana? É, desse jeito. Não é assim? Uhum. E o cachorro não, o cachorro já fica assim... Já vai chegando mais ou menos a hora do dono chegar, né? Já fica, você olha isso, como é que o cachorro está agitado, porque mais ou menos o horário do dono ou a dona chegar. E quando a dona ou o dono chega, eles estão lá desesperados no portão, né? E quando o dono entra, né? Que, ele já vem assim, ó, tan, dan, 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 as orelhas assim, banan, tan, dan, dan, as patas cheias de barro, o dono, não, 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 já era. Então vocês vão ver, vocês vão perceber que essa essência, essa energia, essa essência, porque os animais, os seres que estão aqui, eles carregam a essência
das raças originais que existem no cosmos e no universo. Então você vai ver que o cachorro, o cão, né, ele é mais entregue de corpo e alma. E o felino não, ele já é mais de ponderamento. E o que que acontece? É igual, por exemplo, né? Fabiana, entra um ladrão na casa da pessoa e tem um gato e um cachorro. Quem morre primeiro? O cachorro. Porque o cachorro, ele vai defender. O gato vai defender a casa? Não. O gato, se ele puder, ele entra por uma janela assim, ó. Ele pula e vaza, não é? É. A gente estranha, ele vaza. O cão já... Ah! O cão já tipo assim, minha casa não, vagabundo. E o cão é o primeiro a morrer. Então vocês vão ver que foi muito parecido o que aconteceu com os canídeos, que mandaram na casa de um número gigantesco, na casa do que podemos chamar de milhões. E eles vieram para cá, como eu havia explicado, como que numa tentativa de ajudar. Os canídeos, eles compraram a causa para eles. E eles se deram de corpo e alma. E os canídeos vieram para cá. E, como eu disse para vocês, eles têm... Achei a palavra correta. Eu estava falando indígena, não era, Fabiana? Era. Uma coisa tribal, como é legal? Tribal, sim. Eles agem como uma coisa mais tribal. Uma coisa bem, digamos, numa essência... Eles têm mais contato com a essência dos seres que eles são. Então eles são mais tribais, assim, uma coisa mais... Eu não gosto de usar essa palavra, porque eu sei que tem muita pessoa que já fica louco viajando na maionese, mas uma coisa mais, digamos, xamânica. Aí você fala, nossa, tem gente aí quase pira quando ouve essa palavra xamânica, o povo já fica louco, é igual ao esoterismo. Mas uma coisa mais assim, nesse sentido. Então eles vieram com o poder de uma meditação muito forte, na qual eles automaticamente, sem a ajuda de recursos tecnológicos, eles se desfragmentaram, mandando um fragmento para quê? Para o planeta Terra. E vocês, eu falei no último vídeo, chegaram aqui e eles foram moldados, cada qual com o seu moldador, e eles estavam vivendo como que numa dupla personalidade. E eles estavam o quê, né? Igual eu expliquei no último vídeo, conversando aqui, mas se comunicando entre aqui e com os Dracos Brancos, sobre a orientação de quem? Da Draco, que chamo, eu a chamo de Fernanda. Que se chama Fernanda. E o que que acontece? Foram-se passando-se os tempos e eles foram o quê? Eles foram criando... Essa chuva está chovendo sem... O que vai dar de dengue, chikungunya, em janeiro, espere. Porque os pernilongos, eles estão eclodindo tudo de uma vez. O pau está quebrando, não está, Fabiana? Nossa, aqui nós está numa guerra mortal contra os pernilongos. O bicho está pegando, é ferroado para tudo quanto é lado. E o que que acontece? Voltando um pouquinho. Prepare em janeiro. Vocês vão ver o que que vai ser de dengue e chikungunya. Tomara que não, mas... Pelo andar da carruagem, das chuvas, prepare-se. Mas o que acontece é que eles começaram a montar um plano. Um plano, sim. Plano esse para destituir o império astral do Draco Vermelho, o Dragão Vermelho refugiado de Orion e os seus comparsas. Mas foi algo a longo prazo, algo que se estendeu a longo prazo. E eles criaram um meio pela qual eles iriam o quê? Não aqui na terceira dimensão, porque a terceira dimensão é o lugar mais derrubado que existe. Tanto que você vem, você não se lembra do astral, você vive, interpreta, morre, não sabe o que virá depois da morte, balbal. Aqui é o lugar do esquecimento. E o que que acontece? Eles começam a criar um plano para... destruir as bases do quê? Do Império Draco Reptiliano e seus associados no plano astral. E eles começam a fazer algo muito bem elaborado. Só que, o que que temos no plano astral? Magos negros. Quem não assistiu os vídeos que eu falo sobre magos negros, assistam, tem muito conteúdo nos canais, onde eu falo sobre
né, os extraterrestres que estão os dominadores aqui, principalmente sobre a série do Eu Maior. E eles começam a fazer essa movimentação junto com os Dracos. Existiu o dia D, onde houve a maior batalha astral espiritual que na qual vocês possam imaginar, um dia que quase estremeceu o plano astral. E esta terra foi algo tão tenso que a terra caiu em trevas. Dias de escuridão no dia dessa grande batalha desses grandes guerreiros. Eis que o mundo tridimensional, a terceira dimensão, ficou escura. Teve trevas na terceira dimensão. Os que habitavam na terceira dimensão não puderam entender. Eis que os céus se fecharam, houveram tempestades, raios, terremotos, vendavais. A dimensão entrou quase que num colapso e eis que houveram-se trevas. É, porque lá no plano astral a coisa foi séria. O dia D que eu vou falar. Dia esse pela qual todos os, num grandioso, porque eu já falei que o plano astral é extremamente gigantesco em relação ao plano físico, para você ter uma mente, mas você tem em mente. E o que acontece? Num grande campo, num grandíssimo campo, porque o plano astral é muito cheio de lugares rochosos, montanhas, cheio de alguns lugares de florestas, castelos, mas num campo limpo, com as suas, digamos, planícies ou montanhas, os seus morros, suas colinas ao redor, eis que se reuniram esses eus maiores, É só gravar, a Fabiana já começa a pressentir as energias. Foi tenso ontem, não foi? Nossa, foi. Essa série nos tem cobrado energeticamente um preço muito alto, tanto que ontem eu tive que parar umas 5 vezes de gravar. Eu tive que reouvir as partes gravadas para mim poder voltar a ter a linha de raciocínio para poder estar fazendo as explicações, porque ora uma coisa aqui, ora uma coisa lá, não, foi muito difícil. Para vocês terem uma ideia, o telhado da casa está lá inteirinho, não é, Fabiana? Estava fazendo barulho. O telhado estalando como se tivesse gente correndo aqui em cima, assim, ó. Isso era o que? Era umas 11h30 da noite? Meia-noite, por aí, não era? Uhum. Correndo. As telhas faziam barulho de pessoas correndo em cima da casa. Correndo mesmo, para valer, pisoteando mesmo. Estouros. E, nossa, altas coisas estranhas. E tanto que hoje nós estamos gravando bem mais cedo, a pedido da Fabiana, para não ficar tão tarde e aquelas energias estarem ao redor, nos atrapalhando. Agora são 20 horas em ponto e nós estamos gravando, para não gravar às 11 horas, meia-noite, 1 hora da manhã. E o que acontece? Esses eus maiores combinaram de se reunirem. Como? Mas por que que eles iam reunir? Como que eles iriam numa reunião, numa planície, algo plano, todos eles reunidos, eles iriam, Marcelo, destruir um reinado de um extraterrestre com associações com os outros. Como que isso seria possível? Sabe como? Prestem atenção. Eles se reuniram na Casa dos Milhões para uma intensa e poderosa meditação com todas as forças cósmicas, aonde eles iriam manipular dentro da dimensão uma frequência tão poderosa, cósmica, mas tão poderosa, que faria com que a dimensão entrasse em colapso. Porque a dimensão, vamos dizer que ela trabalha na frequência A, B, C e E. A, B, C e E. E eles colocaram A, B, C, D e E. E eles colocaram a D, que não podia estar, como um vírus. Colocaram uma frequência de energia que não é compatível com o quê? Com esta realidade, essa dimensão.
eles iriam causar um grande colapso, energético de dentro para fora do plano. Se o plano astral for para as cucuia, a terceira dimensão vai embora. Se a terceira dimensão for para as cucuia, o plano astral vai ter alguma, vai ter alguma repercussão energética, vai mais eles reconstituir a terceira dimensão, assim, ó, tranquilo. Mas se o dano for lá, acabou a terceira dimensão, acabou tudo. Acabou tudo. Então, quando eles começaram a fazer um imenso trabalho, orientado pelos Dracos Brancos, orientado por, pela Draco Branco Fernanda, eis que naquela meditação extremamente poderosa, na casa de milhões, entenderam? De canídeos, junto com os Dracos Brancos, eles começam a manipular uma energia que começou como uma explosão energética subindo no plano astral, subindo para o plano astral, e eis que os alarmes, digamos, de uma forma para você analisar, da quarta dimensão soaram extremamente fortes, e todos os draconianos, reptilianos, alienígenas e os magos negros saíram de seus castelos e observaram que algo muito horrível estava para acontecer naquele lugar. E quando eles chegaram naquelas planícies, eles viram algo que eles não conseguiam assim acreditar. Eis que havia assim um agrupamento na casa dos milhões de cães, lobos, homens-lobos, seres-lobos, seres canídeos, que eles estavam em pé, formando símbolos cósmicos sagrados. E eis que no centro, mas no morro, habitava o quê? Os Dracos Brancos, vindo de Orion, orientados pela Draco do planeta Cristal, que estava emitindo, fazendo uma harmonização, uma sintonia, uma... Vamos dizer, não vou canalizar, só eles estavam emanando energia deles, numa codificação que era algo brutal, porque estava sendo orientado pelas energias de Orion, e aqueles guerreiros canídeos estavam ali apostos para tudo, porque eles aprenderam sobre orientações dos Dracos Brancos, eles aprenderam como a transmutar, a mudar os seus eus maiores, acionando como um dispositivo espiritual interno, transmutando em seres canídeos os seus eus superiores que se encontravam na constelação de Sirius. E eis que neste momento, quando eles canalizam, que eles emanam essa explosão de energia, que o plano astral entra em estado de alerta crítico, aonde os magos negros saem dos seus castelos, aonde os dracos saem dos seus territórios, dos seus palacetes, os dracos, todos os seres extraterrestres se caminham nessa planície, como que numa guerra, como que, vamos dizer uma coisa bem legal, como uma Armagedon, numa guerra final, mas não aqui. Porque o reflexo dessa energia criou uma instabilidade tão grande que eis que houve trevas na Terra. Não sei se você já pôde pesquisar, mas em alguns relatos, porque a história é muito manipulada e muito fajuta. Deixa eu colocar a câmera aqui de volta. Eis que há relatos em que houveram períodos na Terra de trevas, dias de trevas. A Terra entrou em colapso, a natureza estava em colapso, como se a Terra estivesse em ira. Não, não é a Terra. Aí eles pegam assim, eles vão contar para você essas histórias hoje em dia, eles colocam uma coisa tipo assim, por exemplo, né, um exemplo, né? Ah, quando crucificaram Cristo, eis que a Terra entrou em trevas, os céus escureceu, trovões, tremores de terra, ou em outras histórias de outros avatares contando em algum período onde a Terra entrou em estado de calamidade, por um período curto, onde tiveram pessoas que morreram, raios, trovões. Sabe o que vem na minha cabeça que agora? Quando eu li o livro de Mormon, vem na minha cabeça aqui agora. Você lembra que quando conta da crucificação de Jesus lá, né? Que ele tinha ficado, era... como é que era? Ele tinha sido crucificado... Não é essa parte, não. Ele foi crucificado e até a ressurreição dele, até lá no livro de Mormon contava que a Terra tinha ficado em trevas. Lembrei isso agora falando. Em trevas, que nem quando eles acendiam luz, mas a luz não tinha poder de iluminar nada. Houveram trovões, furacões, montanhas se movimentaram, o pau quebrou. Então, assim,
Tem relatos, vocês vão procurar aí, vocês vão perceber. Ah! Porque a religião fala assim, eis que Deus ficou enfurecido. Deus ficou enfurecido. E eis que Deus... Houve trevas, houve trovões, raios, tiveram as montanhas se moveram de lugares, a natureza ficou doida. E o povo morria assim, morria, desencarnava assim a rodo. Vocês vão analisar que muitas religiões, relatos antigos falam de um período de trevas. Mas como assim, trevas? Mas o sol não brilha? O que é que fizeram essa... Apagaram o sol? Como assim apagaram o sol? E as estrelas que estão no firmamento dos céus? Como que houve trevas e nada se podia ver? Ah, mas foram os vulcões que... Que entrou em erupção, tudo ficou nublado e ninguém não via nada. Ah, pessoal, misericórdia. Misericórdia. Eis o que? Que a dimensão entrou em colapso. A dimensão entrou em colapso. Ah, mas não vai dizer que os vulcões entrou em colapso e houve soltando fumaças, né, tampando tudo? Aí já tinha matado, aí era resetado o planeta inteiro. Houveram trevas porque a dimensão não conseguia estar no seu padrão configurado. Configurado. E o que poderíamos chamar de uma guerra nos céus... Que o astral, muitos o conclamam, o chamam de espiritual como para o céu. Eis que... Desliga a luz, desliga a luz, desliga a luz. Não, mas eles vão morrer muito lá. Não, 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 deixa morrer, deixa morrer. O negócio é aqui. O pau está quebrando aqui. Desliga a dimensão. Só não corta o modo de sobrevivência deles. Deixa lá, porque vamos resolver aqui. Porque se aqui acabar, acaba lá também. Vamos. Desse jeito. E os magos saíam, eis que os reptilianos, tropas, os dracos se juntaram, os generais saíram tropas para ir neste lugar onde eles estavam num processo de meditação, conectados a Orion, conectados a Sirius, energias vindas de Sirius, energias vindas de Orion, e eles fazendo um trabalho poderosíssimo. E eis que se encontrava aquele vale de canídeos, lobos, seres lobos, e eis que um pouco acima da colina, como que no morro, ali havia os dracos brancos que estavam orientando sobre o comando de Fernanda. E você vai ver que num vale, em cima, parece coisa de Senhor dos Anéis, hein? Ah, como é que é o último filme do Senhor dos Anéis, Fabiana? É, o Rei lá, Retorno do Rei? Sim. Retorno do Rei, é. Mas é o mesmo aqueles tipos, mas pensa algo muito maior, muito mais abrangente. Pois estamos falando de seres cósmicos. E eis o que acontece. Aqueles eus maiores que haviam aprendido a se tornarem o quê? Se tornarem a figura dos seus eus superiores, que Sirius dos canídeos, eis que começa-se uma batalha onde tropas reptilianas vêm. E os canídeos que foram aqui, entraram aqui ou lá. Eles não vieram para empunhar espadas, levantar escudos e guerrear. Eles vieram através da sua essência, da sua energia, compactuados com os dracos brancos, transmutar, criar uma energia que fizesse com que a dimensão... Se você destrói a quarta dimensão, o plano astral, mundo espiritual, você liberta, você destrói a terceira junto. Uma coisa destrói a outra porque a terceira não se sustenta, não consegue se sustentar sem a quarta, o plano astral, o mundo espiritual. E eis que eles, naquela batalha espiritual, de energia, de frequências energéticas, eis o quê? Que as tropas reptilianas vêm. Elas vêm sobre os comandos do quê? Dos dracos, generais dracos, dominadores. E quando eles descem nos vales, eis que os canídeos, pois não estavam na sua força total, porque para você combater um reptiliano no plano astral, você tem que estar o quê? Você tem que ser um eu superior para você o quê? Para que você tenha igualdade.
Ali eles estavam canalizando uma energia vinda de Sirius, do planeta dos canídeos. E ali eles estavam, dos planetas deles, eles estavam transmutando, eles estavam assumindo a forma daqueles lobos, mas eles não estavam na sua força potencial toda. E o que que aconteceu? Então, quando chegaram-se as tropas de guerreiros reptilianos, eis que eles olham e eles se assustaram pelo número e a agressividade. Pois os canídeos não são seres de terem contato com os reptilianos. E quando eles veem aqueles seres, que eles vêm com força total, com força bruta, eis que aqueles lobos, eles começam o quê? Eles começam, de uma certa forma, a temer por aquilo que podemos chamar de desconhecido. E eis que quando eles estão vindo, os reptilianos, eis que eles quebram a corrente, na qual deveriam continuar para manter a frequência, pois faltava-se pouco para destruir a dimensão. E eis que eles desmancham o que eles estavam fazendo para o quê? No impulso, batalhar contra os reptilianos. E o que que acontece? Quando eles percebem que a luta não tem como ser possível, eles recuam. Eles recuam e eles fogem, como que num ato de desespero, pois eles não estavam energeticamente mais naquela frequência, eles estavam até enfraquecidos, eles começam a correr e abandonar quem? Abandonar os Dracos Brancos e ali Fernanda. E vocês sabem que os canídeos, os Zeus Maiores, foram moldados por moldadores. E eis que os moldadores, com uma força total dos magos, como que num passe de uma ciência oculta, ou tecnologia, ou que podemos chamar de magia, eles transformam os canídeos de lobos para humanos, lá que podemos chamar de Eus Maiores, lá da quarta dimensão do plano astral. Então o que que acontece? Eles, como se fosse um grande lobo se transmutando e voltando a ser o quê? Voltando a ser humano. Daí vocês vão ouvir muito falar sobre os lobisomens, os lobos, né? Quem já assistiu aquela porqueira de tal de Crepúsculo, ou coisa ruim do capeta, aquela outra é ruim, danado, né? Aí você vê assim, eles, os humanos viram lobos, né? E os lobos viram os humanos. É coisa mais xamânica lá dos índios, né? Dos índios do filme, não é? Ah, é uma coisa meio que um conto lendário. Sabe-se a origem do conto lendário dos lobos, dos homens lobos? Essa origem não pertence à terceira dimensão. Isso é algo que veio da quarta, que aconteceu. E eis que o povo lobo, a raça lobo, a raça canídea, foi se destransformada, desviraram-se de lobos para o quê? Para humanos e os maiores. E eles foram o quê? Aprisionados momentaneamente, temporariamente. Eles foram... Tá vendo, Fabiana? É só a gente... Tá estudando? Né? É só a gente fazer, né? Só a gente fazer, as coisas acontecem. E eles foram o quê? Aprisionados. E como assim aprisionados? Ficarem reencarnando. Que é a maior prisão que existe do que reencarnar. Nada é mais o que podemos dizer penoso do que você não voltar para casa e estar reencarnando e vivendo aqui como humanos tridimensionais, vida após vida. Não é essa uma grande penitência para todos? Principalmente seres cósmicos. Mas os Dracos queriam os brancos, que sabiam que eles eram os responsáveis por aquilo. Os Dracos que acompanhavam a Draco Fernanda conseguiram escapar. Eles conseguiram escapar. Mas ela se viu sozinha. Porque nessas horas, meus amigos, é salve-se quem puder, acredite. E eis que as tropas reptilianas indo para matar. Para matar, pois eles descobriram a origem, a essência do problema. Então eles foram para matar a Draco. E eis que quatro generais, um deles vermelho, olhando aquilo, vendo aquela Draco sozinha, solitária, sendo abandonada, como ela havia sido antes pelos canídeos e depois abandonada pelos outros Dracos, que
fugiram, se tornaram invisíveis, eles partiram para cima dela com toda a fúria para matar. E eis que esses generais, vendo os reptilianos indo, esses generais levantando voo, abrindo suas asas, empunhando suas espadas e lanças e escudos, cercaram-na e começaram a lutar com guerreiros carnificinas reptilianos. E eis que os generais começaram a matar. Uma batalha entre um reptiliano e um draco, eles matavam na casa de dezenas com únicos golpes. Tamanha a força e supremacia de um ser draco-reptiliano. E eis que os outros generais, vendo isso, eles foram todos e circundaram. Imagina a cena. A draco branco no meio, quatro generais a circulando, fazendo barreiras. E eis o quê? Que outros generais fazem outra barreira, tipo assim, ou você, tudo bem, nós vamos fazer um acordo. Porque tudo é acordo. Acordos astrais, acordos cósmicos. Vocês se rendem agora pelo motim, pela traição. Nós não, nós pouparemos vocês e pouparemos esse ser pelas quais vocês a protegem. Vamos entrar num acordo ou acaba aqui para vocês. E os outros dracos, os quatro generais, vendo os outros maiores, um grupo maior, eis que se é feito um acordo. E eis que é aprisionado a draconiana branco e os generais. Levado a cativeiro, ou seja, aprisionados pelo sistema manipulador. Entende que não é fácil você entrar nessa terra, como muitos, por exemplo, nós somos o comando planetário de luz, nós vamos salvar vocês, nós vamos salvar, um fala que vai salvar, o outro vai ali. Meus amigos, aqui é muito bem guardado. Muito bem guardado. E olha o que eu vou dizer para vocês. Quando isso aconteceu, não estava assim nas melhores formas de guarda e proteção dessa dimensão, não, pois eles já estavam preparando, né, um outro mundo e já levando pequenos grupos para outra terra. Um paraíso. Um mundo onde só, entre aspas, existirá paz, sossego, existirá tudo que é do bom e do melhor. Então aqui já estava começando aos poucos a ser deixado de lado, pois eles já estavam que com seus olhos em algo mais interessante para eles. E eis que eles restabeleceram a dimensão. Pode ligar, volta a dimensão. Acabou a frequência. Isso serve para que nós venhamos a nos precaver ainda mais, pois estavam ocultos aqui e nós não sabíamos. Agora nós sabemos, saberemos como nós aprimoraremos, como proteger esse domínio, esse reinado. Esse reinado. Foi por pouco. Foi por pouco. Não repetirá isso, se repetirá isso novamente. Tudo bem? Mais uma para nós anotarmos, para nós vermos o que eles podem fazer entrar aqui. Os outros dracos brancos voltaram para Orion, levando um relatório de tudo o que aconteceu. Uma draco ficou para trás aprisionada. Os canídeos entraram para a reencarnação, para o ciclo eterno. Se assim podemos dizer, pois a maior penitência é não deixar o planeta e ir para outros mundos. Então, olha o prejuízo, olha a instabilidade dos mundos canídeos, que tem milhões de eus maiores canídeos agora, que estão como que invernados, dormindo, apagados. Porque eles, através de um sentimento que... Isso sim poderia ser chamado de sacrifício, sabendo dos riscos, de amor, para poder ajudar, tomando para si uma causa que na realidade nem era sua. Pela braveza, pela honra, eles vieram. Sem,
sem saber exatamente os riscos de enfrentar um Elohim e de um grupo tão grande de tantos extraterrestres hostis e ruins, dominadores e morais, sem moralidade. E os canídeos vieram. Não calculando riscos. Não seria isso uma prova de grande amor, de sacrifício cósmico? E eles vêm. E agora, milhões de canídeos estão lá esperando para acordar, para que os seus aqui, que estão aqui encarnados há milhares de anos, tendo centenas de vidas já passadas, consigam acordar, descobrir a sua essência, descobrir o seu real ser, fazer as suas buscas e mudanças internas para voltar para casa. Então, percebe o que nos mundos canídeos, o quanto de eu superiores canídeos estão lá agora hibernando, dormindo, em coma, digamos assim, pois não conseguem se despertar. Enquanto você não despertar, você que é um canídeo, enquanto você não despertar, eles lá, os canídeos, não despertarão. Eles precisam de um despertar de terceiros. Ou não. Já que muitos de vocês são eles. Parte deles. Que enquanto você não voltar, ele não despertará. E acredite, o canídeo que me procurou, que eu chamo de Kiras, que se apresentou como Kiras, ele não se encontrou nessa batalha, ele não veio para a Terra. Kiras é um estado de espírito cósmico, não é o nome de uma raça. Kiras é um estado de frequência na qual você se encontra. O ser que me procurou junto de alguns outros, ele tem outro nome, eles têm outros nomes. E eu falarei muito sobre ele, quem é ele, o que ele faz no planeta dos canídeos, por que que ele não veio nessa batalha, por que que ele está vindo agora, por que estão requisitando ele. E ele veio trazer o estado de vibração chamado Kiras. Uma coisa interessante, quando eu tive o primeiro contato, que eu fiz o primeiro vídeo, eu me lembro que ele se apresentou como Kiras. E quando me fala o nome, eu vou para o Google pesquisar. E depois de Akar, eu nem sabia que existia um restaurante chamado Akar. Eu não sabia mesmo. Depois eu falei, puxa, que coincidência, na minha cidade tem um restaurante chamado Akar, na qual é o nome do meu superior, né? Eu vou lá ganhar umas boquinhas, deixa eu pegar um rango vegetariano aí, não, né? E depois disso eu comecei a pesquisar, falei, antes de qualquer nome eu vou pesquisar. Eu fui pesquisar sobre Kiras, e uma coisa interessante, eu não sou de assistir seriados. Igual, eu fiquei tão eufórico para assistir Star Trek Discovery, mas depois desanimei, porque não assisti um único episódio. Depois que eu vi a nave panqueca girando, eu falei, ah, não, deixa para lá. Eu não tenho paciência para videogame, eu não tenho paciência para ver seriado. Eu sou o cara mais chato do mundo, às vezes esses dias os meninos colocaram para assistir Jumanji, baixaram o filme. Ah, vai assistir com a gente, pai. Na metade do filme eu tinha ido era deitar. Aí eles olharam, pai, você não vai assistir com a gente? Você não vai estar junto da gente? Ah, não vou não. Passou 10 minutos, eu voltei. Não voltei, Fabiana? Volto. Fiquei com dó deles, porque queria a presença do pai. Às vezes a gente é tão egoísta que a gente pensa mais na gente. Às vezes a gente tem que ver que a gente tem um comprometimento com eles aqui. Porque eu não jogo videogame com meu filho, eu não gosto de videogame. Ele adora, eu não gosto de jogar. Eu, seriado, não tenho paciência. Fabiana diz que eu sou um dos caras mais chatos que ela já conheceu na vida. Ela não é, Fabiana? É, verdade. Nossa, mas você foi tão enfática em afirmar. Mas... Você afirmou com força mesmo. Mas...
Ela fala, não, ninguém te atura, não. Você é difícil pra danar. Você é uma pessoa muito difícil. Você muito difícil? Você sabe disso. Tá vendo? É, ontem eu levei uma sessão de ralo da Fabiana que levou meia hora. Eu tomei um esfrega verbal e eu, não, tá certo, então tudo bem, tá, tudo bem. Você entendeu? Não, tudo bem, tá certo. Por que você assim, assim, assado? Não foi? Foi. Tomei uma sessão verbal, levei, a me pegou, me deu um chapisco frente e verso verbal. Falei, não, senhora, tudo bem, senhora. Senão não dá pra te aturar, você é muito, você é insuportável. Você é insuportável, ninguém te atura. Não, mas não foi grosseiramente assim. É, você foi aquele que tá educadamente, mas daquela forma que você destrói a pessoa, né? É na educação. Que você não tem nem como você retrucar. Não é que eu quis te mostrar o que você... A sua forma de ver as coisas e a isso. Minha forma. Pois é, e você vê que a forma dela foi me brava. E o que que acontece? Eu fui pesquisar sobre o nome Kiras e eis que eu entrei numa série, eu não sei se é Teen Wolf, uma série de lobisomem. A galera é lobisomem, acho que é lobisomem, tem Teen Wolf, tem reptiliano, sei lá, mais por aí. Eu até coloquei no dia seguinte da gravação do meu vídeo, eu coloquei um pedaço de um clipe onde tinha uma mulher, parece que era ninja, estava lutando com umas espadas, mulher lutando, pau quebrando, nem lembro mais, tá no meu Facebook, eu coloquei no Facebook. E a mulher parecia que pegava uma energia canídia, virava um lobo atrás dela, surgia, emanava, uma luz acendia, uma aura, uma aura de lobo, e ela lutava com as espadas lá, aquele lobo gigante, eu nem lembro mais, tá no meu Facebook. Quando eu fiz o primeiro vídeo sobre Kiras, no dia seguinte eu coloquei, falei, olha que interessante, porque até então acreditava eu ser Kiras, o quê? Kiras, o nome de um ser, eu sou o guerreiro Kiras, eu sou Kiras, o guerreiro. Então, olha como é que às vezes, os dominadores, porque todos os filmes, seriados, musicais, clipe de música, quando é algo que abrange em escala global, que é uma coisa que tem influência global, você não monta um cenário do jeito que você quer, não. Ali tudo é milimetricamente calculado, como que vai ficar, o que vai ficar, o que simbolismo representa, que código aquilo ali vai representar. É tudo muito bem elaborado, não é feito pros cocos, não é para de qualquer jeito, aí, vamos gravar, tá bom demais. Não! É tudo muito milimetricamente calculado. Então, assim, não é de qualquer jeito. E acontece que eu tava vendo e eu vi aquela energia, né? Apareceu quando o Goku aciona o seu, sei lá, acho que é Ki, nem sei mais como é que fala, fica aquela luz lá emanando dele. Os Cavaleiros do Zodíaco sobem o seu cosmos, é o cosmos, né? Fica lá, elevam o cosmos, acho que essa é a palavra correta, né? E eu vi que aquela guerreira, ela parece que ela elevava um ser, uma energia de um lobo, né? Que estava atrás dela, um cachorro gigante, uma coisa invisível que você via como um formato de uma aura. E eu observava aquilo, falei, que interessante, acho que não sei se a mulher chamava Kiras, ou não sei, alguma coisa tinha a ver com Kiras, e a mulher lutando lá, e surgiu uma energia lá, ela virava assim, um lobo atrás dela. E eu falava assim, poxa, interessante, né? Kiras tem o nome do guerreiro, o nome do guerreiro canídeo. Só que eu não sabia, achava que era o nome dele. Como, por exemplo, o nome do meu eu superior se chama Akar, o draconiano Akar. Esse é o nome do meu eu superior. Então eu achava que aquele ser na sua totalidade se chamava Kiras. Quando, com contatos, conversando, pedi muita ajuda a César. César, não me deixa ser enganado. Não me deixa ser enganado. Quem é esse ser? Isso realmente, você já ouviu falar, você conhece, né? Os Colupos, vocês conhecem, isso é conhecido, né? E pedir ajuda para o quê? Para não cair numa cilada, numa armadilha. E foi-se por isso que demorou ser feita a série. Não é qualquer um que chega, meu nome é fulano, faz um vídeo aí, ah, fulano, o que você quer que fale? Não, eu procuro filtrar cosmicamente com eus maiores, indo ao astral, conversando, para sondar antes de trazer qualquer tipo de fundamento ou informação, porque isso não é brincadeira. E o que acontece? Com o passar do tempo, eu pude aprender e entender que no mundo dos canídeos, Kiras é um estado de espírito deles, um estado de evolução espiritual. Então, o canídeo que se encontra no estado Kiras,
ele está num estado muito elevado. Seria mais ou menos como que sacerdote. Eu vejo isso na minha cabeça agora, sacerdote. A palavra sacerdote. Não tem hierarquias religiosas? Temos, por exemplo, sacerdotes, ministros. Vamos para um sacerdote. Né? Kiras seria como que... Porque os canites trabalham uma forma... A forma deles é mais ou menos uma coisa tribal. Meio que xamânica. Mas não vai... Não entra na viagem do xamanismo aqui, não. Que você vai rodar. Não vai nessa de xamanismo aqui. Eu estou dando só um parecer, porque nós estamos falando de uma raça canídea lá da constelação de Sirius. De Sirius. Entenderam? Não é daqui da dimensão manipulada, não. Não sei se vai rodar. Mas eu estou usando essa forma, uma coisa mais... Uma coisa assim... Um raciocínio, uma coisa xamânica, indígena, tribal. Kiras é um estado espiritual pleno com o cosmos e com o universo. Quando um canídeo está no estado Kiras, que ele pode ser chamado de um Kiras, foi isso que eu aprendi. Ele está num estado pleno com o universo, extremamente elevado. Eu estou aqui para mostrar isso para você, para que você consiga. Um dia que ainda antes de ir embora, acessar o estado Kiras, para que você possa voltar para aqueles lobos gigantes, fortes, imponentes, maravilhosos que estão hibernando, dormindo nos mundos canídeos à espera de você, guerreiro e guerreira canídeo, que deve encontrar o estado Kiras, o estado de espírito e evolução espiritual. Eu vou ficando por aqui, agradecendo a sua atenção. Se você gostou, deixe seu joinha. Que você não pare, pense, reflita, analise ainda. Mas comece a fazer um auto trabalho interno, assim. Uma autoanálise. E no próximo vídeo, a gente continua e temos mais informações bem bacanas para todos vocês. Fiquem todos em paz, que o universo conspire a favor de todos, grandiosos e maravilhosos guerreiros cósmicos. Tchau, tchau.